Olá, psicos! Devo admitir, acabei descobrindo mais coisas bem mais interessantes nesse jogo. E sim, eu ainda tô naquela loja super esquisita. Se você não sabe por que esquisita, é só interagir com essa moça e olhar o último item que essa moça vende. Pois é, cara, é bem esquisitinho. Mas enfim, bora às descobertas. Uma coisa engraçada é que assim, vocês se lembram que eu falei que eu peguei o nosso Bat Beakers e eu queria colocar o item pra ele, Light Ball. Só que eu fiquei farmando até conseguir pegar a Light Ball. Sendo que eu poderia ter feito isso e ter pego muito mais rápido, tanto que olha só, se eu venço um inimigo, todo mundo agora ganha experiência, algo que não tinha no episódio passado. Mas tipo, Psycho, tá todo mundo usando o Esp Share? Não, ninguém tá usando o Esp Share. Olha só, Pet Beakers Light Ball, Scarp Lucky Egg, e de resto, ninguém tá usando mais nada. Tipo, Psycho, como foi que você fez isso? Então, vou mostrar pra vocês. Mas antes, preciso fazer o seguinte, vamos precisar acabar com todo mundo aqui. Eu devo admitir pra vocês que eu coloquei o nosso Magikarp pra ser um pouquinho divino? Talvez essa seja a palavra certa. E é por isso que ele tá na palha. Porém, não vou evoluir, não vou fazer nada, só vou deixar o Magikarp ali. Quando chegar o momento certo, eu vou colocar ele. E aí vocês vão entender o porquê que ele ficou divino. Isso é o jogo te dando muito poder, cara. E se o jogo te dá poder, você tem que usar. Sério, você usa. E bora passar por essa partezona aqui rapidão? Bora limpar todo mundo rapidão? Essa coisa também, eu disse que no episódio passado, iríamos usar este carinha aqui, o próprio Igo. E sim, este é o seu episódio, garotão. Agora tu vai varrer todo mundo. O set dele também deu uma modificada. Olha só como é que tá. Tá bonitinho, tá interessante até. Dá pra derrubar o voador, sendo que eu perco pra voador. Mas agora dá pra tancar o voador. Pô, vendo o choque, mano. Não reclamando, é uma habilidade muito boa. Mas é special. Ele, nosso Pokémonzinho, é físico. Por isso, não foi tão útil assim. E tá aí, até que enfim. Até que enfim, não. Evoluiu muito rápido, eu diria. Foi bem rápido. Mas uma parada que eu esqueci de dizer é que eu tô jogando nesse exato momento, 00h50. E o jogo, ele tá de tarde. Ou seja, tem sim tempo. No caso, sistema de dia e noite. Só que ele não funciona conforme o meu relógio. Ele funciona conforme o horário do próprio jogo. O horário que você escolheu bem no início. Sabe aquele relógio do Pokémon Emerald, etc? Então, dependendo do horário que você começou no início do jogo, que você colocou, é o horário que vai estar agora. E outra coisa super importante que eu deveria muito ter dito, porém eu acabei esquecendo de dizer, é exatamente isso aqui. Olha a nature do Igo. Sim, tornou-se adamante. Magikarp sempre foi Jolly. Bijou, Jolly também. Ele é Fable. Já veio o time de comum. E do Fat Bigas, time de também. Mas tipo, Psycho, a nature deles não era essa no episódio passado. Verdade, não era. Também descobri como que muda a nature. Descobri muita coisa nisso aqui, cara. E fica tranquilo, vou te ensinar. E olha só quem é que tá ali, ó. Pois é, Jesse e James protegendo o Giovanni. Antes de qualquer coisa, vamos rebocar esse carinha aqui e bora amassar eles. A partir do momento que você vence o cara, você pega a chave da equipe Rocket. E com a chave, tá aqui. Somos capazes de usar o elevador. Só que, pra você não ser pego na trollagem, já vai pro primeiro andar, interage com esse cara e já o derruba, que você vai sair ferrado. Ele vai se aproveitar disso. Cara, Igo, tu erra move, mano? Porque, cara, tu não errou um move até agora. Como é que pode? Spunch não tem chance de errar, Gank Shot tem chance de errar, mas não erra, e Stone Edge também. Isso é deveras esquisito. Ele não erra. Ele não errou até agora. Tem essa diferença. E tá eles aqui. Pois é, Jesse e James. Vamos dar uma olhada. Vamos ver se a batalha vai estar muito difícil. E tá ali o Magikarp. O truque tá no moveset dele. Nos status dele. Magikarp, você não pode ficar aqui, porque senão você vai acabar com todo mundo. Você vai zerar o jogo rápido. Então por isso vou tacar o Big Bicas. E até então, tá tranquilão. Tá dando pra vencer, tá dando pra passar, tranquilaço. E sim, muito de boa, muito tranquilo. Deu pra fluir. Agora sim, Giovanni, brota e venha. Como eu tô paralisado, não vejo muita chance assim de conseguir alguma coisa. Porém, temos um golpe excelente. Temos o Drain Punch, também temos o Ice Punch. Ih, deu ruim. Ih, deu ruim. Aí, consegui fazer alguma coisa e vou ter que usar esse golpezão brabo aqui. Boa, boa, boa. E Rhyhorn, sei que você é forte, mas o Ice Punch pode acabar contigo. E o Bulldoze também pode acabar comigo. Eu vou morrer. Vocês apostam quanto que eu vou morrer? Eu tô lento, mano. Eu tô paralisado, eu tô lento e eu vou morrer. Olha isso, cara. Eu ainda tava mais rápido que ele, mas mesmo assim caí. Vai lá, Bijou. Você é bom. Botei o pior Pokémon pra lutar contra ele, mas vamos lá, vamos lá. Dá pra fazer uma zoeirinha mesmo. E deu certo, vencemos. Eu venci ele. Ele fala, fala, fala. É a Marowak sai. Marowak sai correndo. Como assim, jogo? Qual é dessa novidade? Isso não é normal. Isso não era pra ter acontecido. Qual que é a piada? Eu vou correr lá pra Lavender. Talvez tenha alguma coisa lá. É sério, de fato, não sei o que vai acontecer. Não sei mesmo. Como eu disse, tô jogando junto com vocês. Enquanto eu tô mais carpe, por enquanto, vou deixar ele na box, porque ainda não é a hora dele. Não é a hora de você brilhar ainda. E aqui em Pokémon Tower,
não vejo diferença alguma. A moça não falou nada sobre nada. Silver Scope, bom, aparentemente não vai ser útil, já que eu já tô aqui em cima. E pra vencer Ghost, Speed Weaver, acho que a única técnica que temos aqui é Pursuit pra conseguir fazer alguma coisa. Só que eu não acho que vai dar tão certo assim. Mas vamos. Beleza, tô o mais perto possível da tal parte e vamos ver o que acontece. Vamos mandar embora, quer ver? Intrusos, ok. E, era exatamente isso que era pra acontecer. Kilbon aparece e eu não vou precisar lutar contra Marowak não, né? Porque senão seria bem estranho. Beleza, ela encontra o espírito, beleza. Eu não sei o que aconteceu. O espírito foi acalmado e o bichinho que nos salvou simplesmente foi embora. Interessante até. É uma lore bem diferente. Melhor do que derrubarmos o espírito da Marowak. E aqui, quanto a esses caras, nem precisa se preocupar. Eles são simples. Perfeito. Todo mundo derrotado. E quanto ao Mr. Food? Ih, mano, caraca, nem me recuperei, nem nada, mas acho que dá pra lidar sim. Atalho em dupla, novamente, eles não se cansam. Defable é contigo, e aqui, você pode usar qualquer coisa. Já de resto, Defable vai levar geral com o Surf. Inclusive eu, se eu ficar aqui. Acho que a melhor ideia aqui é colocar o Evisal, já que ele não toma tanto dano assim. E sim, deu mais que certo. Conseguimos vencer tranquilamente. E não se esqueça de falar com ele novamente, que senão você não pega a flauta. E com a flauta em mãos, abre-te Sésamo. É claro que ele acorda pra te atacar. Mano, de destino quer que eu capture ele, eu vou. E foi de prima. Na primeira Pokébola ele já foi capturado. Mas nunca jogo com o Snorlax, na verdade eu acho que eu só joguei com ele uma única vez. Nem sei se ele é bom, de fato não sei. Mas ele tá aqui. Nature que diminui a defesa física e aumenta o ataque físico. Você vê que a habilidade Tick Fat. Interessante. Ih, mano, é de novo. Ô, meu parceiro. Sem bike não rola. Caraca, mano. Nossa, vou ter que voltar tudo. E o pior é que não dá pra passar por aqui, porque senão a gente já saia daqui, ia pra cima e já chegaria na cidade. Mas, de boa. Vou dar um carreirão rapidão. E aqui estamos. Agora a bike não custa mais 1 milhão. Temos a bicicleta conosco. E o engraçado é que eu fui lá no túnel e acabei pegando essa Power Stone. Só não faço a mínima ideia do pra que ela serve. Caso você souber, deixa nos comentários. Que aí eu fixo o seu comentário pra dar aquela moral marota pra quem tiver a mesma dúvida que eu. Agora, bora dar um carreirão novamente, passar pelo túnel tudo de novo e voltar pro lugar que estávamos. Já que o jogo não me deixa passar assim. Olha isso. E agora com a bike em mãos, bora ver se ele vai me empatar. E não, deu pra passar tranquilamente. Outra parada, aqui esses carinhas aqui que fica aqui em cima, eles sempre pedem itens ou alguma coisa. Um número de Pokémon. Aqui, por exemplo, não pediu. Não era o cientista que tava aqui, mas normalmente fica. E como esse jogo não tá pedindo número de Pokémon, eu acho sim que vale a pena você pegar os itens. Caso eles peçam, eu te ensino tudo. Aí você não vai mais precisar de número de Pokémon específico não. E é sem cheat, hein? E o Bulbasaur finalmente chegou em sua última evolução. Na verdade, era o Ivysaur. Mas, ok, você entendeu. Outra coisa que eu acho é que esse jogo ele também tem mega evolução. Por que que eu sei disso? Eu acabei fuçando os arquivos do jogo e achei essa peculiaridade. Para que todos daqui foram derrotados, pelo menos esses aqui, bora dar um carreirão lá pra baixo. E aqui tá mais uma casa que eu falei pra vocês. Vamos ver se tem alguém aqui pedindo item. Não, mas tá pedindo Pokémon. Uma coisa engraçada é que esse Pokémon, Lightang, você só consegue assim. Fora isso, você não pega ele. Opa, obrigado, valeu. É o que eu disse. Entrando nessas casas, você pega item. E contra o Koga, nem teria como usar o nosso Monkey, a menos que eu trocasse a tipagem dele. Agora é um Power Maple. Mas vamos mesmo assim. Eu vou com o Pikachu na frente. Acho que o Pikachu que tá na frente. E se liga no level dele, bem semelhante ao meu. Ou seja, a possibilidade de perder aqui é grande. É bem grande. Se bem que eu vi um comentário dizendo que a partir do 5º ginásio o jogo ficaria bom. Tô entendendo por quê. E devo admitir que este ginásio aqui foi o mais complicadinho pra derrotar os Capanga. Foi bem complicado mesmo. E agora, bora direto o Koga. Vai ser fácil? Não sei. Vai dar pra passar dele? Também não sei. Mas, bora arriscar. Provavelmente vou perder uns e outros Pokémon, mas de boa. Ó, o primeiro dele já foi. O segundo já foi, que é o mesmo do primeiro. Dizem que é o problema, ó. Beleza, já perdeu bastante. Caiu, perfeito. E quanto ao seu último, Monkey. Monkey não perde tanta vida. Esse é o problema. Mas, mesmo assim, vencemos. Até que foi tranquilo, até que foi ok. E o nosso próximo ginásio, provavelmente, vamos vencer com o próprio Bidrill. É, o próprio Bidrill. Ele vai ser forte. Ele vai ser muito bom. Só que é claro, da Farizone. Vou poupar vocês de ver essa parte. Vou dar um carreirão lá. Vai ser um bagulho rapidão. Na verdade, nem é tão necessário. Podemos usar um truque. Opa, por que que você tá aqui? Meu pai é líder do ginásio. E eu tô treinando como usar Pokémon Veneno como meu pai. Mais pra frente, você vai ter muita relevância. Isso é verdade. Ao passar por aqui, não se esqueça de pegar este item. O Golden Teeth, senão você fica sem o Strength. E tá aqui o item que queríamos. No caso, o próprio Surf. Se bem que já podemos usar o Surf. Olha só isso aqui. Pois é, cara. Isso aí foi diferente. É branco. Os passos são infinitos? É, os passos não são infinitos. Sabe qual é a coisa engraçada? Ainda não sou capaz de usar o Fly, mesmo tendo o Fly. Ah, tipo, sai com o Venusaur usando o Fly? Sim. Ele acabou se tornando meu...
a Game Boy. E agora eu vou mostrar pra vocês como foi que eu acabei conseguindo o próprio Lucky Egg, não só o Lucky Egg, como também o Aspichar. E também modificar a native de todos os Pokémon, como por exemplo esse cara ficou de olho, etc, etc, e etc. Coloquei aqui o Bidu, porque justamente ele tá com o Lucky Egg. Vou colocar aqui Clefable, porque ela tá sem item nenhum. Quando você entra em batalha, aquele esquema assim, entra no menu, vem aqui em rio de item, aqui eu vou colocar 197. Este é o código do Lucky Egg. E se você faz isso e volta, olha só, Clefable agora está com o Lucky Egg. Ah, tipo, será que você tirou de um botão no outro? Não, olha só, Pediu também tá com Lucky Egg. E se você quiser brincar um pouco mais, no caso quiser o Aspichar, o código é 182. Quando você aperta Select, vai lá na Clefable novamente, tá lá, ela tá com o Aspichar. Sabe qual é o mais engraçado? Vou fugir da luta. Viremos até aqui, item, tirar o item e beleza. Quando você for ver seu Aspichar, ele não vai pra essa aba aqui de itens. Ele deveria vir pra cá, porém não. Ele vem diretamente pra cá, pra essa aba aqui de Key Items, ou seja, aperta em Use e perfeito, você já tá com seu Aspichar ativo. E quanto a mudar a nature, é simples também. Mesmo esquema, rio de item. E o código para você achar todas as mines é a partir de 383. Vamos supor que eu quero mudar a do Venusaur. Vou colocar um timid para ele. Perfeito. Tá aqui, 403. Bora voltar. Fugir da luta. Pediu. Passa a timid mind. Ó, tem que mostrar aqui para vocês. Ó. A nature dele, serious. E olhando aqui, timid. Toma, agora é seu. Você tornou-se timid. Vamos dar uma olhada lá de novo. E tá aqui. Pô, mereço teu like, não mereço?